o Rabin, cara, mano, o Rabin... que você falou com o Rabin? Vocês falaram com o Rabin? Não, o Rabin ainda não. Postou um vídeo agora há pouco. Postou eu um mandei uma mensagem dizendo... Fala. Eu mandei uma mensagem dizendo, espero que esteja tudo bem. E... mandei essas duas. Ele não respondeu nenhuma das duas. Então comecei a zoar, porque eu não sou da turma do mimimi, eu quero que se foda. Eu mandei uma mensagem pra ele ontem também, falando se ele precisasse de alguma ajuda, alguma coisa relacionada a governo. Eu tinha os contatos, né, que a gente fez durante a eleição, né, Vilela? Eu falei, pô, se precisar de falar com alguém, sei lá. Porque, pô, o vídeo dele parecia que era uma causa diplomática internacional. Depois falou, não, ele só tava bêbado, botaram ele numa casinha. Eu falei, mano, o que deu no Rabinho achando que ele era judeu morrendo? Não, a diferença dele, ele chorando e depois ele calmou, falando, galera, o que importa é que o Brasil ganhou. Eu falei, caralho. Não, ele falava, eu sou judeu. E o policial falava pra mim, sorri. E eu sorria. Eu acho que o policial tava falando sorry, de pedir desculpa. E ele tava tão doidão. Sorry. Ai, cara. Ô meu, sabe que eu fiquei pensando, viajando, que se ele explicar na rede social dele, enquanto ele estiver no Catar, pode ser que os caras vão lá atrás dele, velho, sei lá. E aí, por isso que ele foi meio subjetivo, meio vago na explicação, claro, tá ligado? Tipo, ah, pois é, porque... Mas é, já vou voltar, tem o show quinta-feira aí no Brasil. Então, eu acho que ele ficou meio, sabe, enfiado do muro pra não... Pra... Agora, quando ele chegar no Brasil, acho que ele vai largar a real, assim, sabe? Porque com certeza, aí ele vai explanar mesmo. É, eu acho que ele não quer falar. É porque, assim, bebida, muito. Eu acho que... Porque lá não pode, né? Bebida e viadagem. Provavelmente ele fez os dois. Daí pediu, né? Tá nesse desespero? Quanto tempo já de abstinência, né? O que fode a gente é que... O que fode é que o Rabin é São Paulino pra caralho que nem eu, mano. Aí você me arrebenta, Rabin, porra. Mas foi demais o vídeo. O que eu gosto, cara, o que eu gosto mais do vídeo, depois vocês assistam o vídeo com calma, é ele falando, o governo do Catar é uma merda, e um cara no saxofone. Não vi isso. Ah, isso é maravilhoso. Tudo nesse vídeo é bom, tudo. No vídeo que ele fez saindo, cara, do estádio, eu contei os dentes dele, tinha 134. Então eu não entendi aquele negócio que ele tava aqui embaixo. É muito dente. Ele tá com dente a mais ali. Não. Não, é chiclete de nicotina. Ele falou que tá comendo chiclete porque ele tá tentando parar de fumar. Ele falou no vídeo novo dele. Ô, pô, mas Gui, ele coloca comer o vídeo do Rabin, né? De novo. Coloca um pouquinho só. Não tem mais? Ah, putz, tá, deixa. O cigarro não tá dando problema no Catar. Ele já comeu chiclete de álcool, né? É. Ô, diretor, tem o vídeo do jornalista explicando lá, o cara que socorreu ele ou não? Manda aí pra nós. Que, aliás, é um rapaz que explica com muita emoção, com muita alegria, com o cara entusiasmado. É. Parece o Noriega com o futebol. AVC. Bom comunicador. É o João Valho? Eu recebi uma mensagem dizendo que o Fábio Rabin tinha sido preso e um link para a live que ele fez quando estava detido, né? Eu saí lá de dentro do estádio e fui tentar encontrar esse lugar onde ele supostamente estava. Ninguém sabia dizer onde era, até que eu mostrei para alguns seguranças o vídeo que ele tinha feito e um deles me disse onde deveria ser essa tenda da polícia, onde estaria o Fábio Rabin. Mandei bastante, até que eu encontrei o Rabin cercado por 3 ou 4 policiais. Estavam conversando e o Rabin estava chorando muito. E dizendo acelera que... Dois. Não sabia o que fazer, que estava desesperado. O Vitor salta louco para fazer piada. Um cara que estava lá... Para aí um pouquinho. Para. Fala, Sal. Para! Cara... A emoção desse amigo aí, ela é incrível, né? É. Tem o PVC comentarista, esse aí é o AVC. Mas eu não consigo imaginar a cena do Rabin cercado por uns 4 caras chorando, cara. É, cara. Porque ele tava alcoolizado. E ele ainda fez o cara perder o jogo. Ele fez esse jornalista perder o jogo. Porque verdade. O jornalista teve que sair, né, do jogo e lá... O cara não, quando ele saiu, ele perguntou pro cara, quanto foi o jogo, o Brasil ganhou? Primeira coisa que ele perguntou pro cara. Não... É. Não, e o cara fala 5-0, porque ele ouve o gol da Coreia e acha que é do Brasil. O cara perdeu o jogo por causa do Rabin. Eu ia processar o Rabin.
Esse jornalista é exemplar, mano. Exemplar. O diretor, falta... Rica. Tem mais alguma coisa importante que ele fala lá ou não? Vale a pena a gente escutar ou não? Tem, então. Pô. Mas dá uma acelerada. Dentro da tenda ainda. Tem, ele é bom, cara, bom. Que tava, segundo ele, tava passando por perigo, queria salvar, se sairia dali, se salvasse esse cara. É, quando eu cheguei lá, me apresentei, disse que eu era... que eu conhecia o Rabin, os policiais disseram que era pra eu tirar ele dali. Eu peguei ele de lado, o Rabin me puxou, disse que era pra gente sair de lá, ele tava muito transtornado, tava chorando muito. Tava dizendo que tava com medo. A gente foi caminhando até o metrô. Eu perguntei pra ele se ele tinha algum amigo que pudesse ajudá-lo naquele momento. Ele falou que não tinha amigo nenhum, que só queria sair dali. É, eu levei ele até o metrô, a gente foi andando. No caminho ele fez uma live. Nessa live ele explicou que sentiu muito medo, que tava com medo de morrer, que um policial tinha colocado uma arma na cabeça dele, que ele achava que só não morreu porque fez a live, e a live foi o que salvou ele. Enfim, tava muito transtornado, muito abalado. A gente pegou o metrô, saiu numa estação, na primeira estação que a gente conseguiu, e eu chamei um Uber pro hotel, onde ele disse que estavam alguns amigos. Nesse hotel estava aquela torcida Canarinho, que foi a torcida que o patrocinou para vir para cá. No hotel eu entreguei ele aos amigos, ele disse que estava bem, os amigos agradeceram muito. Acabou? Cara, o cara fala assim... Aí meu filho nasceu, eu fiquei muito feliz, foi o momento mais feliz da minha vida. Não, esse cara ele não dá um sorriso. Eu ia gargalhar se eu estivesse falando isso, cara. Olha, e o Rabin, você vê como é a vida, né? Como é a vida no mundo do esporte. Um vídeo salvou o Rabin e um fudeu o Thiago Asmar. Como pode, né, Rica? O que aconteceu com o Thiago Asmar agora? Eu não entendi. Não, não. O que aconteceu? Ah, tá. Não, tá. Já sei. Achei que era no Qatar também. Beleza. Essa é só pra divertir vocês aqui. Nossa. Já tô entendi, boiando. Já entendi. Okay. Ele tá namorando. Deixa ele. Mas a melhor... O Sarro, a melhor que eu vi... do Rabin foi um cara que postou aqui, ó. Felipe Anderson postou. O povo achando que o Defante seria o primeiro comediante brasileiro a ser preso no Catar. Primeiro foi o Rabin. Até nisso tá foda de acertar o bolão da Copa.